Hora de novidades no mercado imobiliário e eu estou aqui com Silvia Canabarro, que é corretora de imóveis e avaliadora. Silvia, o que temos para hoje? Carmen, tudo bem? Hoje nós temos uma excelente casa que serve tanto para você que procura uma casa para morar ou também para abrir um grande negócio. Porque é uma casa, Carmen, localizada numa avenida, né? Na divisa entre os bairros São João e Higienópolis. Olha que coisa maravilhoso, boa, né? A localização. Muito boa. Muito boa. Se você procura uma casa para morar, essa é uma casa perfeita. Porque simplesmente ela tem uma área de piscina maravilhosa, ela tem peças amplas, ela tem a parte do estar social com o pé direito alto. Esta casa foi feita pelo proprietário para ele morar, né? E hoje, claro, a vida é feita de fases, a família enxugou, os filhos foram morar fora e ficou só o casal. Então hoje ele está dando a oportunidade para você que procura uma casa gostosa, com peças amplas, que está numa outra fase de vida, para morar nessa casa maravilhosa, onde ela conta com hall de entrada, gabinete, 3 dormitórios, uma suíte master super ampla, 2 dormitórios com suíte americana, copa, cozinha, dispensa, enfim, tudo que você procura. Uma área de churrasqueira com um salão maravilhoso. E se você também procura uma casa para abrir um negócio numa avenida, essa é a casa perfeita para você comprar e abrir o seu negócio e ter o maior sucesso, porque ela é uma rua de passagem. E o valor, gente, vocês não imaginam. Tá realmente muito dentro do mercado e eu ouso dizer que tá abaixo do mercado. Me procura que vocês vão ter realmente uma surpresa se vocês querem adquirir uma casa para residência ou para negócio. Então, e uma casa é tudo de bom, vamos combinar, não é? Pé no chão, né, cara? Com certeza. Semana que vem tem mais novidades do mercado imobiliário aqui com Silvia Canabarro.